Nossa, a garganta tá ruim, velho. Meu Deus. E fala aí, rapaziada. Eu sou o Tiz. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu tô trazendo um tema um pouco polêmico, que vai dar treta aqui no canal. Mas eu quero conversar com vocês qual é o escudo mais bonito de Portugal. Mas antes, queria lembrar vocês que esse vídeo aqui é patrocinado pela OneFootball. Se você não conhece o aplicativo ainda, baixa aí. Primeiro link na descrição. Você vai receber notificações do seu time favorito, da sua seleção, do seu campeonato. Tudo no seu celular é de graça. Pega iOS e Android. Então baixa aí. Primeiro link na... Ai, meu Deus, já me buguei aqui. Primeiro link na descrição. Baixa aí que é de graça. Então agora que a gente já falou merchan, vamos pra esse tema que é bem polêmico. E antes que alguém comente alguma coisa, eu sei que em Portugal a galera não fala escudo, mas aqui no Brasil a gente fala bastante escudo. Eu vi que aqui no Brasil a gente fala bastante sobre isso, tem bastante essa discussão, tem bastante vídeos no YouTube que a galera discute sobre isso, mas em Portugal eu vi bem pouco, né? Eu vi bem pouco isso. Então eu falei, cara, eu vou fazer um vídeo pra dar minha opinião e também saber a opinião da galera qual que é o escudo mais bonito de Portugal. Bom, não precisa ser exatamente o do seu time de coração, tá? Aqui no Brasil eu sou corintiano, no mundo inteiro, na verdade, mas aqui no Brasil eu acho o escudo mais bonito o do Vasco. Eu vou tentar botar aqui na tela pra vocês. Eu acho o escudo mais bonito do Vasco. O do Corinthians pra mim é um dos mais bonitos também. Porém, eu fico ainda um pouquinho mais do Vasco. Eu acho mais da hora esse barquinho no meio, a cruz, tudo. Eu acho bem bonito do Vasco. Outra coisa também, se a galera comente treta, alguma coisa. Galera, essa é a minha opinião, tá? A minha opinião é igual a sua, vale a mesma coisa. E não é porque eu vou falar um time que o outro time tem um escudo feio, que o outro time o escudo eu não gosto, ou algo do tipo, tá? É porque eu tenho que escolher um aqui no vídeo, mas eu acho muito bonito vários escudos dos times de Portugal. Não vou falar que eu acho todos, mas... de vários clubes eu acho bonito. Porém, pra não ficar em cima do muro, eu vou falar um aqui. Porém, não vou estar desmerecendo nenhum outro time, nenhum outro escudo. Eu sei que cada um tem sua história e cada um tem sua beleza própria, tá bom? Então não tenha treta aqui nos comentários, não me xingue, por favor. Então vamos lá, galera. Vou tentar passar um pouco pra vocês os escudos. Eu sei que a maioria da galera já conhece os escudos, mas vou tentar passando aqui na tela alguns escudos aqui pra vocês. Eu vou estar falando mais dos times que estão na Liga Nossa, tá? Na primeira divisão de Portugal. Eu sei que tem bastante times com história que estão na segunda divisão, mas eu vou só estar falando aqui dos times da primeira divisão. Eu acho, né? Porque eu coloquei aqui no Google aqui, Liga Nós, e apareceu esses escudos aqui. Então, ó, vou começar então pelo escudo do Benfica, que eu acho um escudo diferente por ter aquela águia em cima, então é um escudo bem bonito. Temos o escudo do Porto também, que é um escudo de um formato mais tradicional, que é o redondo, porém ele tem aquela coroa em cima, então que faz com que seja um escudo um pouco diferente também. E temos o escudo do Sporting também, que é um escudo mais tradicional, que é aquele formato assim, né, que parece realmente um escudo de antigamente, de guerra e tal, mas que se diferencia... Nossa, não sei como que fala isso, velho. Mas que se diferencia pelas letras iniciais ali do clube, né, em cima assim, o SCP, né, acho que é SCP que tá escrito em cima. Uma coisa que eu notei bastante dos clubes de Portugal é que tem pelo menos uns 3 times que o escudo tem uma águia em cima. O do Benfica, o do Aves, o do Portimonense e o do Santa Clara, que o escudo é praticamente igual ao do Benfica. Deve ter uma história por trás aí, mas eu não sei também, né? O vídeo não é sobre as histórias dos escudos, mas sim qual que é mais bonito. Temos o escudo do Vitória, que tem um formato mais simples, não tem nada assim em volta do escudo. É mais ali dentro do escudo também. Temos o escudo do Braga, que é um escudo pouco diferente por conta da coroa que tem em cima, né? Mas o formato também do escudo é um pouco tradicional. Temos o escudo do Boa Vista, que é bem diferente. Tem umas florzinhas em volta e tal. E tem a coroa em cima. Temos o escudo do Rio Ave, que também é um pouco diferente. Também tem uma coroa em cima, né? Bastante clubes de Portugal tem a coroa em cima no escudo. Apesar do formato ser um pouco tradicional, aquele redondo assim. Mas em cima ele se diferencia um pouco também pela coroa. Temos o escudo do Famalicão, que é um escudo um pouco diferente. Ele é bem simples no meio. Só tem as iniciais do clube, porém... tem uns negócios diferentes aí em volta dele, o formato é diferente. Temos o Setúbal, acho que é assim que fala, né? Porque eu sempre falo errado. Mas que é um escudo bem diferente, achei bem bonito esse escudo aqui, porque de um lado ele é umas florzinhas e do outro lado ele é o nome de Setúbal. Setúbal? Mas é um escudo bem diferente também, tem a coroa em cima e é redondo no meio. Temos o escudo do... Nossa, tô ficando rouco, velho. Meu Deus, preciso de uma água, calma aí. Aí, agora sim. Nossa, tá ficando rouco, cara. O outro escudo que a gente tem é do Aves. É um escudo bem bonito, parece um pouco do Benfica, por conta da ave em cima, né? Claro que o formato é totalmente diferente e até a águia em cima é diferente, mas lembra um pouco a da águia em cima, né? Temos o do Belenenses, os Belenenses, né? Acho que é aquele Belenenses sede, ou esse daqui é o dos Belenenses normal, não sei. Mas é um escudo que eu achei bem legal também, que é um escudo parecido um pouco do Vasco, por conta da cruz no meio, mas o formato também é um pouco tradicional. Porém, é um escudo simples e bonito, eu achei bem bonito. Temos o do Tondela, que é um escudo bem simples mesmo, tem um formato só do escudo e as iniciais no meio do escudo, bem simples mesmo. Temos o Portimonense, que tem uma águia em cima também, parecido com o do Aves e o do Benfica, porém ele é preto e branco e a águia ela é inteira branca em volta preto, né?
É um escudo bem bonito também. Temos o do Santa Clara, que eu fui pesquisar um pouco do Santa Clara um tempo atrás. E eu vi que o clube tem uma relação histórica com o do Benfica. Por isso que os símbolos são iguais. Eu não entendi muito bem, mas o escudo é praticamente igual ao do Benfica. Teve uma época ainda que o Benfica usou um escudo bem parecido assim com o do Santa Clara hoje em dia. Então é praticamente igual. Temos o do Marítimo aqui, que pra mim lembra um pouco do Corinthians, porque se você olhar o símbolo do Corinthians, ele tem uns remos, tem umas pá, né? E o Corinthians não tem nada a ver com o clube de, tipo, do litoral. O Corinthians é um clube de São Paulo, que não fica no litoral. E esse clube aqui, por ser marítimo, eu creio que em volta do escudo ali, seja tipo uma, aquela, aquele, eu vou falar volante, eu sei que não, o nome não é volante, mas eu creio que seja o controle lá do navio, sabe? Eu não sei o nome que é, mas é o volante do navio, que é desse formato, que tem esses pauzinhos em volta, assim. Eu creio que seja isso, né? Eu creio que seja isso. Dentro tem um leão bem bonito também, bem bonito. Temos o do Clube Desportivo Nacional, que é um escudo redondo, porém, por dentro ele é um pouco diferente. Pra mim, ele dentro lembra bastante do Manchester United. Vou tentar colocar aqui pra vocês verem, mas lembra bastante. Se ele não tivesse essa bola redonda em volta, ia ser bem parecido com o do Manchester. A bateria da minha câmera tá acabando, então vou colocar mais alguns clubes pra vocês aqui passando. Tem o do Famalicão, tem o do Chaves, do Ferreirense, tem o do Passos de Ferreira, o do Moreirense também, que é um escudo um pouco simples. Cara, tem bastante escudo, tem mais alguns aqui, mas vou resumir aqui o vídeo já, porque eu já enrolei um pouco bastante. Mostrei pra vocês, falei um pouco de cada um e vou dar minha opinião aqui. Quero saber a opinião de vocês antes. Comenta aí qual que é o escudo que você acha mais bonito depois de ver... Nossa, quase que arrotei. Depois de ver todos esses escudos, qual que é o que você acha mais bonito? Comente aí. Lembrando, galera, que a minha opinião vale igual a sua, tá? Cada um tem sua opinião. Não é porque eu vou falar um time aqui que os outros são feios. Eu acho muito bonito, bastante escudos aqui de Portugal. Mas pra não ficar em cima do muro, eu vou dar minha opinião sobre um escudo aqui, tá? Ou emblema, não sei se entendem. Bom, pra mim, o escudo mais bonito de Portugal é o do... Tananana. Suspense no ar, hein? Só pra vocês me xingarem no comentário. Tô brincando, xinga não. Pra mim, é o do... Portimonense é o escolhido pra mim, vou deixar aqui na tela pra vocês. Por ser preto e branco, vocês sabem que eu gosto bastante de preto e branco. Eu sou corintiano, então pra mim, cara, escudo preto e branco pra mim é lindo. O do Vasco pra mim é o mais bonito do Brasil, é preto e branco. E ele tem uns detalhes em dourado ali escrito Portimonense. A águia em cima eu acho muito bonita, com as asas abertas assim. É um escudo um pouco simples dentro dele, né, dentro do formato. Porém, ele é diferente por conta da águia em cima. Então... achei pra mim o escudo mais bonito aí de Portugal. Opinião minha, eu sei que cada um tem sua opinião, não me xinguem, tá? Não é porque eu escolhi esse que os outros são feios, é só minha opinião. Comente aí, qual que é pra você o escudo mais bonito de Portugal, hein? Quero saber a opinião de vocês, essa é uma discussão, um tema bem polêmico, mas eu achei legal fazer um vídeo desse. Então comente aí, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal se não for inscrito, e até o próximo vídeo e tchau!